be a weekend lover. Yeah, I'ma be the best damn lover you got. I wanna mess up your covers. I don't wanna meet your mother. Never ever ask me how I've been. Remember why you have my number. Best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Oh, show me what you can do. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. Baby, I don't want to lead you on. Not looking for something steady. Not ready for that. I'm the best thing that has ever happened to you. Here's your time to shine. Oh, show me what you can do. Make a move. The way my hands feel on your body. The way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body. Bom dia, gente linda, tudo bem com vocês? Pois é, gente, estava ali tentando lavar uma louça, mas alguém está chorona, só quer ficar no colo. Esse final de semana ela teve bastante febre, os dentes dela da lateral tá nascendo, então ela ficou um dia e meio com febre, muito chorona, só querendo colo, não queria sair de perto de ninguém. Enfim, é assim, né? Consegui terminar de lavar a louça e agora eu vou dar uma geral no meu quarto, arrumar o quarto, né? E aí já vou levar o cofre pra tomar vacina, porque pra ele poder ficar no hotelzinho, que eu falei pra vocês que ele vai ficar enquanto a gente tá viajando, ele precisa estar com as vacinas dele em dia, né? Então eu preciso levar ele pra tomar essas vacinas, porque a gente vai começar a fazer uns testes, levar ele uma vez na semana pra ele ficar lá no hotelzinho pra ir se acostumando, né? Então eu vou levar ele pra tomar vacina, depois eu vou no mercado, né? Volto, deixo ele, vou no mercado. E é isso, tô pensando em pintar meu cabelo, tirar essas luzes, deixar a cor natural do meu cabelo, sabe? Pra dar um tempo. Quem sabe eu compro já no caminho. Ai, não sei. Eu tava na dúvida se eu refazia as luzes ou se eu deixava, se eu pintava da cor da minha raiz, sabe? Não quero pintar de preto. Preto nunca mais. Mas, não sei. É, eu não tô tendo tempo pra cuidar, sabe? Como eu cuidava antes. Prioridades, né, gente? E agora essa pitica aqui... essa pitica aqui requer mais tempo. Tá nessa fase, assim, então... não tô tendo tempo, não, gente. Assim, pra... esse momento de beleza, sabe? We collide, we break down, caving in to our doubts. Faces filled with sadness. When words are said, we'll regret. Meu irmão tá tomando a vacina, né? A gente tá esperando, né? Como é que o gato faz? E o cachorro? Isso, muito bem. O irmão já tá tomando a vacina dele. Fomos lá levar o cofre pra tomar a vacina. Ele tá aqui, ó. Deitadinho. A médica falou que ele pode ter alguma reação, mas... já me passou o remédio, caso ele tenha, mas ele tá dormindo.
aproveitar que a Mary dormiu e o cofre também tá ali. Eu não sei onde eu me machuquei, acho que foi uma espinha. Mas enfim, vou conversar um pouco com vocês. Vocês viram que o canal ficou uns dias aí sem vídeo. E eu não vou fingir como se, né, tipo, ai, passou e pronto. Não. Mas já vem algum tempo que eu venho um pouco desanimada aqui com o canal. Não com o canal em si, mas em gravar. Tem acontecido muitas coisas, né, durante o meu dia. Eu não tenho conseguido dar conta. E eu já trouxe isso uma vez, aí sempre vem gente, ai, eu sou mãe de não sei quantos filhos, eu sempre dou conta, você não sei o que, tipo assim, tentando se comparar, e eu não quero que ninguém me compare com você, e nem você se compare comigo, porque cada indivíduo lida com o seu dia a dia de uma forma, cada pessoa tem o seu jeito, e você é única, e se você dá conta de tudo, tá tudo bem, tá tudo certo, e se eu não estou conseguindo dar conta, tá tudo bem também, né? A gente tem que ficar se comparando, aí, porque eu consigo, você também tem que conseguir. Enfim, mas eu, sinceramente, não tenho conseguido dar conta no canal, né, o que, como eu dava antes, hoje, claro, né, minha prioridade hoje é a Maeli, e ela toma bastante tempo, principalmente essa fase que ela tá passando, né? Que ela quer atenção todo o tempo. Eu não estou mais com a editora e eu voltei a editar os vídeos novamente. Então isso também acaba sendo, né, algo a mais para eu poder fazer. E graças a Deus tem surgido bastante trabalho, né? E isso só tenho que agradecer a Deus. Mas, na verdade, eu não sei mais o que compartilhar com vocês, sabe? Parece que tudo que eu tinha que compartilhar, eu compartilhei. Parece que tudo que eu vou compartilhar, eu já compartilhei com vocês. E a sensação que eu tenho é que vocês não querem mais ver isso, sabe? Mas isso eu tô dizendo eu, tá? Não tô dizendo que vocês estão falando isso, vocês falaram. Mas parece que, tipo, ai, arrumando o quarto. Ai, eu já mostrei isso tantas vezes pra ela, sabe? Que parece que não é mais importante. É essa sensação que eu tenho. Ai, né, cuidando da cozinha e tal. Acho que a sensação que eu tenho é que eu já mostrei tanto isso. E que eu não sei mais o porquê que eu devo estar mostrando aquilo. Enfim. Eu não quero parar com o canal. Porque, né, o canal aqui... A minha vida, eu compartilhei muita coisa, a maior parte da minha vida tá aqui e eu não quero parar com o canal, mas gravar 3 vídeos não está sendo mais, não estou mais conseguindo, não estou encontrando conteúdo. Pode ser que isso daqui a um tempo mude, pode ser que daqui a um tempo eu volte, mas eu tenho pensado muito em diminuir. Eu já diminuí para 2, não sei se vocês perceberam, mas eu diminuí para 2 vídeos. Mas eu ainda estou pensando se eu não diminuo para 1 vídeo por semana. E aí eu tento gravar tudo, assim, as coisas que eu acho que é mais importante, mais diferente, que a gente fez alguma coisa esporádica, e coloco tudo nesse vídeo. Até porque tem muita gente aqui no canal me acompanha no Instagram. Eu sei que tem muita gente que não me acompanha lá, não tem Instagram. Mas muitas me acompanham por lá. E eu já vi algumas vezes de eu compartilhar a mesma coisa que eu compartilhei lá, compartilhar aqui, e as pessoas ficaram falando, ah, isso aí eu vi no Instagram, ah, eu posto coisa diferente, porque isso aí eu já vi há dias atrás no Instagram. E é isso que dá, né, a gente acompanhar em 2 redes sociais, e vai sempre acontecer isso, né, afinal eu não consigo separar totalmente, assim, ai, só vou mostrar isso no Instagram, só vou mostrar isso aqui no YouTube. É difícil pra mim, pelo menos pra mim é difícil. Enfim, estou pensando em ficar com 1 vídeo mais completo, com coisas mais diferentes do que simplesmente só arrumando a cama, só dando banho na Maeli, limpando a cozinha, enfim. Mostrar coisas mais aleatórias, sabe? No vlog. E aí, se algo mudar, eu acredito que vai ser no início de janeiro, né? Aí eu já começo o janeiro já nesse formato. Como vai ter... Eu tô indo viajar agora, dia 20... para São Paulo, vou ficar lá um tempo, vai ter, com certeza, vai ter conteúdos, então não vou fazer isso agora, vou deixar para ano que vem. Mas eu queria já, né, meio que preparar vocês, para caso vocês achem, ah, sumiu, tal, não, é que aí a gente vai começar com um vídeo para fazer um teste, né? E pode ser que depois, daqui um tempo, eu me empolgue de novo, as coisas mudam, e aí eu volte com 2 vídeos, depois 3 vídeos, não sei, né, a gente pode
pode mudar. Mas neste momento é isso. E eu tava até assistindo um vídeo da Tassi, da série Alcolê, ela também tá passando por isso. Ela disse que vai diminuiu, né? Ela já diminuiu a quantidade de vídeos. E ela também tá passando por uma fase meio estranha, assim, em relação ao canal. E também é bom a gente ver isso, né? Porque a gente acha que é só com a gente que tá acontecendo. E com pessoas que são grandes, tem bastante seguidores, também tá passando por essa fase, né? A Flavinha Kalina também, que eu seguia super, hoje eu não consigo acompanhar ela muito. Mas também já vi ela falando que diminuiu a quantidade de vídeos. Até porque, né, hoje a vida é muito mais corrida. E quase ninguém tem mais esse pique, né, de assistir um vídeo de 20, 25 minutos, né? Sendo que o Instagram é algo, né, rápido, né? Enfim, queria comunicar isso com vocês, mas tá tudo bem, graças a Deus tá todo mundo muito bem. Mas é só pra alertar vocês que ano que vem a gente vai ter uma mudança aqui no canal, tá bom? E se vocês não me acompanham no Instagram, me acompanha lá, porque a gente pode também ficar mais próxima, você pode ver mais o meu dia a dia, que lá realmente eu posto o meu dia a dia mesmo, muito mais rápido, né? É só postar e pronto, não preciso editar, parar, mexer no computador, subir, enfim, lá é muito mais rápido. Tá bom? Então é isso, gente. Avisado, ano que vem a gente vai ter um vídeo no canal. E pode ser que às vezes, quando eu ver que tem muito conteúdo, eu faça dois vídeos, né? Mas, enfim, é isso. Chegando o horário do almoço, eu vou colocar um franguinho aqui pra fritar na air fryer. Enquanto a mamá tá dormindo, a comida dela já tá pronta, sabe? Mas é só a minha que não. A dela eu já mostrei pra vocês, né? Que eu faço várias marmitinhas aqui pra ela. E eu já vou até tirar uma aqui pra ir descongelando. Pra ela almoçar. Aí, enquanto isso, eu vou comer uma torradinha. Eu tô com muita fome. Aí eu fiz um patê de atum com creme de ricota. E vou comer com uma torradinha aqui. Pra enganar enquanto meu frango não fica pronto. Tudo bem aí? Olha pra isso, gente. A gente acabou de almoçar e eu dei o Danone pra ela tomar. Tem Danone pra tudo que é canto. Ela não quis tomar de manhã, né, direito. Tomou só um pouquinho. E agora, ó. Não. Mamãe vai guardar. Dá pra mamãe. Tiramos uma soneca, eu e mamá. Acordamos agora. Já me troquei. Já coloquei minha roupa de treinar. Tô só esperando o Beto chegar pra eu poder ir. Hoje eu vou, gente. Fiquei uma semana sem ir, mas hoje tô determinada a voltar. Preciso. Voltando, passei no mercado, nem gravei pra vocês, gente, porque o horário que eu saio do Cross já tá assim quase fechando o mercado, faltando 20 minutos. Então eu tenho que comprar as coisas assim voando, então nem dá tempo de eu pegar celular nem nada. Parece aquele programa, sabe, que você tá com um carrinho que você tem que correr, pegar as coisas jogando dentro do carro. Pois é, é bem assim eu. Porque o homem fica falando, ah, é que dá mais agonia ainda, como fica falando no microfone. Senhores clientes, o atacadão tal, tal, fechará em 15 minutos. Senhores clientes, o atacadão fechará em 10 minutos. Aí você fica apavorado, achando que você vai ter um treco e tal. Puxa, a padaria abriu? Será? Eu não tô sabendo. Ah, não, acho que ainda não. Olha, é tenso, viu? Aí por isso que eu não gravei. Tô indo pra casa, treinei, tô destruída, menina. Também fiquei uma semana e pouco sem vir, né, treinar. Por isso. Tô morrendo de fome. Tô levando umas coisinhas pra gente comer. Vamos ver o que a gente vai comer hoje. Então é isso, simbora. Oi, gente, tudo bem? Bom, outro dia por aqui. Quero mostrar pra vocês algumas comprinhas que eu fiz lá na Shein. Lembra que eu comentei pra vocês que tava chegando? E aí chegou já algumas coisas e eu já quero mostrar pra vocês, né? Pra não ir aglomerando. Conforme vai chegando, eu vou mostrando pra vocês.
Vou deixar meu cupom de desconto aqui. A Shein tá com umas promoções incríveis, então aproveita que tá uns descontão assim. Tem roupa de 50%, tem roupa com mais, enfim, tá incrível os descontos. Então aproveita, vou deixar o link de cada peça aqui embaixo, tá? E se eu esquecer, vocês me lembram, por favor, tá? Então simbora. Tá tudo aqui, ó, e eu já tirei dos sacos, então vai ser mais rápido, tá? Bora lá. Tô falando baixo, porque a Maeli tá dormindo. Aí eu falei, deixa eu aproveitar e gravar. Então, por isso que eu tô falando baixo, tá? Mas eu vou tentar falar alto pra vocês poderem ouvir. Bom, a primeira peça que eu peguei é essa blusinha aqui. Gente, eu fiquei apaixonada nessa manga. Olha só, que coisa mais linda. E aí ela é rosinha assim. Vou deixar aqui o vídeo, né, que eu solto lá no Instagram. Eu vou aproveitar e já vou colocar aqui pra vocês verem eu usando, tá? Como eu tô emagrecendo, graças a Deus, já perdi 8 quilos, eu vou ter que mudar os tamanhos. Eu sempre peço 1XL e agora eu vou ter que pedir 0XL, porque as roupas estão ficando largas, então, ai, que delícia, vou ter que trocar o tamanho. Mas essas daqui ainda são 1XL, tá? Então, ó, tem essa blusinha aqui linda. Peguei esse vestido aqui, que é um tom de verde, assim, meio musgo, né? Você que fala, tem botões, esses botões não são fake, é botão mesmo, então abre, é bom pra quem amamenta. Aí ele tem uma fitinha assim, pra você amarrar tanto na frente como atrás, ele não aperta, é fake, sabe? Mas é muito bonitinho. E aí ele é bem aquele estilinho que eu sempre pego o vestidinho da Shein, vai até meio da canela, assim, e é de regatinho, assim. Apaixonada, gente, é muito fofo, não vejo a hora de usar. Peguei esse vestido branco aqui, assim, ele não é bem branco, ele é meio como é que fala? Off-white, né? E aí eu quero usar ele no ano novo, só que ele ficou largo em mim, porque, né, eu falei pra vocês, tô emagrecendo, aí eu vou ver se minha mãe dá umas preguinhas pra mim. Mas ele é lindo, olha só essa manga, gente, que coisa mais linda, ele é bem bufante assim, sabe? Ele é bem compridinho também. Tem um elástico aqui, ó, que aperta na cintura, mas eu senti que aqui na parte do peito ele ficou um pouquinho largo. Mas a qualidade dos tecidos da Shein, gente, é incrível. Olha, eu já vi que tá um pouquinho rasgadinho. Agora não sei se foi eu provando ou se já veio. Mas enfim, só porque eu acabei de falar que a qualidade é impecável. Mas é mesmo. Essa é a primeira vez que eu pego uma roupa assim que veio furadinha. Pode ser que na hora que eu que tava provando, eu que fiz isso, sabe? Mas enfim, vou deixar o link tudo aqui embaixo de todas as peças, tá? O próximo é essa calça rosa aqui, que eu amei, amei, amei. Ela ficou folgada também, mas não tem problema, né? A gente usa calça folgada mesmo assim. Eu nem gosto de calça apertada, sabe? Modelando muito o corpo. E aí ela tem camurça, assim, e tem esse tecido que eu não sei falar pra vocês. É tipo um jeans. Mas é um jeans molinho, assim, sabe? E ela é toda rosa. Linda, tem elástico atrás, isso é bom. Mas eu vou ter que usar com cinto, porque ela ficou bem folgadinha, sabe? Aí esse branco eu vou usar no ano novo. E aí eu tô pensando nesse azul aqui, que ficou lindo usar no Natal. Nunca usei azul, mas eu amei essa manga aqui, assim, ó. Gente, é lindo esse vestido. E o tecido, deixa eu ver se vocês conseguem ver, ó, nesse estilinho assim, sabe? Eu não sei que tecido é esse. Sei que ele estica? Ele estica, ó, tecido que estica. Muito lindo, fiquei apaixonada, assim. Me falaram que ele é no corte A, eu nem sabia que tinha isso, mas foi lá no Instagram que me falaram. Aí eu peguei, ano que vem, se Deus quiser, a gente vai começar a visitar as praias aqui, né? Aí eu já tô pegando algumas roupinhas, porque eu não tenho muita roupa, assim, de praia. Já tá bem antepassado minhas roupas. Aí eu peguei esse conjuntinho aqui, assim. Essa blusinha, que é tipo um topzinho, assim, pra você usar por cima do biquíni. Sabe? Tipo uma saída de praia, né? Aí de amarrar na cintura. E vem a calça junto, que tem elástico. E é bem folgadinho, assim, sabe? Eu falei que fiquei achando, parecendo aquelas mulheres dondoca, cheia da grana, sabe? Ó, ele só faltou o ouro, assim, e o dinheiro. Porque eu fiquei com muito cara de rica, gente, eu amei. Ele é um shortinho por baixo, tá vendo? O shortinho tá bem aqui, ó. E depois é só a calça. Bem fresquinha, gostosa, top pra ir pra praia.
E por último, esse vestido aqui, ó. Fresquinho também, marrom. Ele não é transparente. Aí ele é meio marronzinho assim. Ele é bem largo, só que aí vem um cintinho pra você fazer a cintura, sabe? Também, os vestidos estão bem largos, mas eu vou começar a pedir agora 0XL, que é o tamanho que minha mãe pede pra ela. E ficava apertado, que eu já tinha experimentado uma roupa dela 0XL e ficava apertado em mim. Mas agora eu acredito que vai ficar bom, porque um 1XL tá ficando muito folgado. Principalmente aqui, sabe? Aqui de baixo, na cintura. Graças a Deus. E aí, eu vou deixar aqui os links pra vocês de todas essas peças. Eu amei, tô ansiosa pra chegar as outras. Tem algumas da mamá também que eu pedi. E aí, conforme vai chegando, eu vou mostrando pra vocês, tá? Ai, tem coisa também pra casa que eu pedi, porque agora na Shein tem coisas pra casa, tipo tapete, lençol, objetos de decoração, planta, vasos, manta, um monte de coisa. Enfim, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. E até o próximo vídeo. Tchau.